Amor, eu fui sequestrado, pelo amor de Deus. Amor, eu tô num cativeiro. Alô? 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 Ai, meu Deus do céu, chama a polícia, mulher, liga pra alguém. Alô, amor? Peraí, eu tô... Acho que eu tô na Rua Palmares. Eu acho que eu tô na Rua Palmares. Alô? Amor, ó, eu não tô te vendo direito. Vai pra um lugar melhor. Meu Deus do céu. Alô? Oi, alô? Tá me ouvindo? Alô? Amoreco? Augusto, tá sem condições. Vai, manda uma mensagem. Não. Gente, o Tchucu foi tão corajoso. Eu não podia ficar lá, né? Eu tinha que me arriscar. E o senhor pegou todos os dois? Dois? Eram cinco, meu amigo. E o Rottweiler? Maldito Rottweiler.